Não viajo mais. Ok? Já somos em 20 colegas, né? Parte está aqui, outra metade tem que trabalhar hoje. E é isso. Obrigado, todo mundo aqui à sua disposição. E aquela maçã lá, ela não é aquele nome que ela diz, mas ela é gostosa também. Por favor, sirvam-se. Obrigado. Obrigado. Pessoal, agora na saída, como o Douglas falou, né, tem a maçã, tem a uva, para todo mundo se servir. E também tem o certificado e uma lembrancinha para cada um de vocês. Tá bom? Então, muito obrigado. Thank you.